Aí, quem é você, hein? Ela é mais pesada do que parece. Ô, coleguinha, escuta aqui. Eu fiz exatamente o que pediu, hein? Arasaka-sama, otou-sama no sasugai-han o tsukemashita. Kono onna de machigai arimasen. Hai. 1時間後には着くかと Me ajuda. Cala a boca. Preciso da tua ajuda. Thank you.
Desmaie outra vez que você vai ver. Fica de olho aberto. Nós dois precisamos de auxílio médico. Conhece algum mecânico de confiança? A gente precisa de um mecânico. Irago. O Victor vai arrumar pra gente. A gente tem que chegar lá. Liga para alguém. Qualquer um. Ei, por não dorme. Por que não se livra de mim? Sou peso morto. Telefona. Beleza, beleza. Saudações. Meu scanner indica que você está fora da área de serviço. Só vem. Me pega aqui. Preciso chegar à esotérica da Mist. É lá que eu vi que... Claro. Um veículo está a caminho. A previsão de chegada é de até 20 minutos. O que tu tá fazendo? Ei! Conexão pessoal danificada. Por gentileza, use o plugue abaixo da orelha, mas não force. Deve haver neurosoquetes auxiliares entre os linfonodos abaixo do esternocleidomastoideum. Se eu pegar uma veia sem querer, ela vai morrer. De fato, ela também morrerá se você não fizer nada. Acho que encontrei o soquete. Agora faça a conexão. Bota ela pra dentro. Não consigo segurar. Eu preciso descansar. Esse sangue é seu? Misty! Pressão tá insana. É choque neurogênico. Ela está morrendo. Vou ter que cortar o uso hospital. Não tem outro jeito. Há um risco de... Eu sei o que estou fazendo. Como é que era, tá? Demorando mais pra melhorar do que tu, mas melhorando. Vê, tu tá aí? Ai, minha cabeça. Como é que você tá? Sei lá, Vi. Zumbido no ouvido e não tô vendo porra nenhuma. Essas alucinações, descreve pra mim. Luzes fortes. Muito barulho. Tô num palco.
que eu não consigo respirar. Sentindo muito ódio. Aí solto tudo no microfone. E percebo que não adiantou nada, eu não me sinto melhor. E aí? Promete que não vai rir? Eu planto uma bomba na Torre Arasaka. Não tem motivo nenhum pra rir. Eles me mataram, Vic. Nunca tive tanto medo. Foi real demais. Até pra um sonho lúcido. Não era sonho, Vi. Era lembrança. Tem um constructo de personalidade no Kako. Esses sonhos são do passado dele. Tu tá dizendo que eu vivi as memórias de outra psique? Como isso é possível? Vocês estão conectados de um jeito que eu não consigo entender nem a pau. Dois? Eu e quem, Vic? Quem é o outro? Johnny Silverhand, um terrorista. A sensação da cidade na minha época. Enfim, não é isso que importa agora. O que foi? O Bioship é basicamente uma bomba. E o pavio já acendeu. Tu não tem muito tempo de vida. Algumas semanas. Semanas. O constructo do Silverhand tá apagando a sua consciência, tomando aos poucos o seu corpo, até chegar o dia em que você vai sumir. Vê, você tem que entender isso. Tu vai dar um jeito em mim, né, Vic? Se pudesse, eu daria, Vê, por acreditar. Mas isso tá muito além do que eu sei fazer. Tu é o melhor dos melhores, Vic. Por que não pode me ajudar? Queira a história toda ou só um resumo? Não tem jeito, eu vou morrer. É isso que tu tá dizendo? Então prova. O Dex atirou em você, né? A bala danificou a tua unidade e o teu cérebro. O Bioship reativou e te deu um curto. Começou a transferir dados para dentro da tua cabeça. Ele considerou que teu cérebro era um recipiente vazio que precisou ser preenchido pelo engrama que carregava. Recipiente vazio? Mas eu tô bem aqui. Isso sou eu! O Kako não lê. Ele grava. Essa tua dor de cabeça é o Bioship reprogramando os teus caminhos neurais, construindo novas estruturas neurais, eliminando o que é antigo. Pro lugar onde o Kako tá, você, todo o resto, é tudo um tumor que precisa ser extirpado. A gente não pode simplesmente tirar o chip ou desligar? As duas coisas estão fora de questão. Tu morre imediatamente. Puta merda, eu me lembrei do negócio que eu vi na TV. Qual era a porra do slogan? Alguma coisa com alma? Preserve a sua alma. É isso. Serve pra você se comunicar com seus constructos. Talvez, mas é um protótipo, pelo que parece. De algum jeito saiu dos laboratórios da Arasaka. Vic, você tá sempre do meu lado. Se não tiver nada que tu possa fazer pra me ajudar, então... Porra, que merda eu vou fazer? Me diz, por favor. Vic. Eu queria saber, menina. Misty. Pedindo muito de um coroa das antigas feito Vic. Vê, hora de ir pra casa, vai.
E ele morreu. E eu achei que ia morrer com ele dormindo. O sono é um pequeno presságio da morte, do inevitável. Na verdade, eu nem sei se eu tô acordada agora. Quer dizer, eu podia já estar morta, né? Não vale a pena se preocupar com isso, vê? Bora! Toma, um remédio pra você. Bloqueadores ômega. Se tomar com frequência, vão impedir o progresso tão avançado. E também deve manter esse seu hóspede aí calmo, quieto. As pseudoendotrizinas são minhas. O efeito é oposto. Vai acelerar as coisas. Liberar o demônio, digamos assim. Tá me dando um remédio pra provocar o puto? Pra ele me matar mais rápido? Escuta, você vai ficar bem por um tempo. Mas daqui a pouco pode ser só sofrimento. Eu tô te dando opções, meu bem. Dá pra enganar o cérebro. Analgésico faz a mesma coisa. Sua psique vai morrer, vê? Você vai sentir o seu antigo eu sumir. Vai chegar uma hora que nem vai se reconhecer mais. Vai ser assustador. Vai ser doloroso. Mas não tem que ser assim. Pra que caralho eu preciso de comprimido? Melhor enfiar logo a arma na boca e dar um tiro. É, aí tu mata duas almas. É o que tu quer? Eu tenho que deitar. Aqui, outra coisinha pra você. O Victor tirou isso do seu crânio. Um talismã da sorte? Promete que vai tentar dormir um pouco. Misty, peraí. E o Jack? O quê? O Jack foi o melhor amigo que eu já tive. Vou sentir uma saudade do caralho. Se ele estivesse aqui, ia te fazer levantar o rabo da cama de manhã e fazer o que precisa ser feito. Agora você tem que descansar. Vê se dorme. Descansa. A gente tem que cair fora, sacou? Eu vou matar qualquer um que ficar no meu caminho, inclusive você. Preciso de um cigarro. Onde é que tu guarda os teus? De onde você surgiu? Como é que a gente tá conversando? Porra, e como é que eu vou saber? Aí, na boa, que tipo de putinha tu é? Some daqui, caralho! Tu trabalha, caralho! Fala! Porra!
merda de chip. Eu mesmo vou tirar essa merda. Não! Sai! Vou assumir o controle. Eu me viro. Tá me ouvindo? Até nunca mais, escroto. Assim não! Enfia um cano na tua boca e puxa o gatilho! Eu tô sentindo nossas mentes se tocando. É tipo um mofo no morango, entrando em você. Não posso evitar. Tu tá me ouvindo? Se pudesse, eu vomitava. É só uma cópia do engrama. Eu tô por aí, em algum lugar. Eu tenho que estar. Puta que pariu, agora fudeu de vez. Merda.